Oi pessoal, tudo bem com vocês? Vamos começar com mais um vídeo aqui no canal. Bom, e hoje o assunto é sobre mais ou menos assim a minha saúde. Eu vou contar pra vocês algumas coisas que tá acontecendo e que vai acontecer, tá? Então eu vou ir contando pra vocês, não só nesse vídeo, mas também em outro, certo? Bom, há mais ou menos um mês, ou melhor, amanhã vai fazer um mês já, que eu senti uma dor muito forte, uma dor abaixo do peito. Mais ou menos uns dois dedos abaixo do peito. Até então eu tinha achado, eu tava achando que era gases, né? Porque é uma dor assim que apresenta ser gases. E aí foi de madrugada, eram as 2, 3 horas da manhã, se eu não me engano. Eu acordei com muita vontade de vomitar, sei lá, parece que era uma dor na barriga, sabe? Um trem estranho. E aí, com a sensação ruim de querer vomitar, de estar passando mal, sabe aquela sensação ruim de você tá passando mal, sabe? Então eu acordei, fui pro banheiro, tentei vomitar, não consegui. E a dor, na hora que eu voltei pro quarto, a dor, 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 mas uma dor mesmo, de rolar na cama, de chorar, gente, eu chorei demais de dor, nossa. E parece que quanto mais eu pensava nessa dor, mais a dor doía. E, nossa, a sensação horrível. Aí eu liguei pra minha mãe de madrugada, liguei pra ela e falei assim: mãe, quando você sentiu a vesícula? Porque aí eu pesquisei na internet, né? Qual lado que era a vesícula? Aí eu vi que era o lado que eu tava sentindo a dor. Aí eu fui, liguei pra ela, aí ela pegou e disse que sentia dor, né? E tal. Aí eu falei assim: eu não sei se é gases ou se, não sei, mas tá doendo e eu tô com vontade de vomitar e não vomito. Gente, eu enfiei o dedo na garganta e eu não consegui vomitar. Eu só fiz uma ânsia ali de vômito, mas não consegui. Aí ela falou assim: não, se for gases, bebe água quente, água morna, né? E foi o que eu fiz. Eu peguei a água morna, peguei a água, esquentei e bebi. No segundo gole que eu dei, eu não aguentei. Aí eu vomitei. Vomitei, vomitei, vomitei. Aí eu bebi mais um pouquinho pra ver se eu vomitava mais. Aí eu vomitei mais. Tá. Voltei pro quarto, deitei, nada de melhorar. Parece que fez foi piorar a situação. E aí eu fiquei sentindo dor, dor, dor. E aí falei: não, não tem jeito, né? Tem que ir pro hospital. E aí, se eu não me engano, eu tinha bebido um Buscopan também. Antes de eu vomitar, eu bebi um Buscopan. Também não. Nem sei se deu tempo de fazer efeito. Mas se fez efeito, eu não sei porque não resolveu. Bom, aí minha mãe veio. A gente tava sem carro. Minha mãe veio. E aí o Jesus me levou pro hospital, lá pro UPA. A enfermeira lá só me perguntou o que que eu tava sentindo, mediu a pressão, minha pressão tava muito alta. Aí eu até virei pra ela e falei assim: moça, minha pressão não é alta. Ela falou assim: não, é porque você tá sentindo dor. Aí eu falei assim: ah, ufa, né? Que bom, porque pressão alta é perigo, né, gente? E aí, eu fui, passei com a médica. Foi bem rápido. Passei com a médica só leu o que a enfermeira lá tinha escrito e pronto, me mandou um remédio e uma ultrassom do abdômen, né? Que eles falam, ultrassom do abdômen total. E aí, fui lá na onde que faz a medicação, eles me medicaram também o soro, né? Aí com o remédio. E foi pouquinho assim também. E aí depois eu voltei pra casa, só fiquei assim meio ruinzinha, mas nada demais. E pronto, ficou. Isso foi no domingo de madrugada. Quando foi na segunda-feira, eu fui no hospital não, fui no CAIS, né? E para poder marcar a ultrassom. Cheguei lá, tinha que marcar, esperar, na verdade, esperar eles marcarem. Então eu só fiz o protocolo lá e pronto, acabou, fui para casa. Exatamente quase um mês depois, eles me ligam falando que já estava marcado e que era para me fazer a ultrassom, que estava marcado pro dia 2, ou estava marcado pro dia 10, que foi sábado agora, sábado, dia 10 agora. E aí, peguei, fui lá, peguei o papel e quando foi 5
horas da manhã de sábado, eu fui para lá, para onde era pra fazer a ultrassom. Eu tinha que estar de bexiga cheia e em jejum. Daí, fiz a ultra lá, e na hora que a moça que estava fazendo a ultrassom, ela virou para mim e usou as seguintes palavras: tem milhares de pedras. Naquele momento, gente, eu entrei em desespero. Entrei em desespero, eu chorei, mas chorei, mas chorei. E o hospital onde que eu fiz essa ultrassom era o Hospital do Câncer. E imagina só, a pessoa sai de uma sala de uma ultrassom chorando. O que que as pessoas não pensaram aquela hora, né? Nossa, coitada da menina, tá morrendo, né, de câncer aí. Deus me livre, credo. Mas eu fiquei tão baqueada, eu já pensava na cirurgia, já pensava como que eu ia fazer essa cirurgia, como se ia dar tudo certo, ou melhor, se vai dar tudo certo, como que vai ser. Eu não sabia o que pensar, eu só chorava, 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 chorava. Aí então, a moça que fez a ultrassom, ela me pediu para ir no CAI de novo, para fazer dar certo, passar para o médico pedir a cirurgia, né? Só que aí agora, o que que eu vou fazer? Eu vou num postinho de saúde pra poder eu mostrar o exame pra um geral, um clínico geral, e ele me passar para um gastro. Então, mais uma espera, né? Vai marcar hoje pra amanhã, e aí Deus sabe agora quando que eu vou poder fazer, poder não, quando eles vão liberar a cirurgia pra mim. Porque no grau que tá, eu acredito que tem que fazer cirurgia assim, que não vai ser só com remédio, porque realmente na ultrassom mostra muito, muita pedrinha, sabe? Ela falou que tem pedrinha, que tem pedrona e tem muitas pedras. Então, eu não sei o que que vai acontecer de agora em diante. Não sei mesmo. Tô preocupada, muito preocupada. Mas tamo aí, né? Tem que fazer porque, gente, sentir a dor é difícil, é complicado. Muito complicado, dói demais da conta. Muito, muito. E pra fazer a cirurgia paga é muito caro. Na época que minha mãe fez foi R$ 6.000. Nunca na vida que eu tenho esse dinheiro e nem nós, na minha família, tem esse dinheiro, né? Então não tem como, então tem que esperar o SUS mesmo. E graças a Deus que até hoje não tive nenhuma dor mais. Apenas a primeira que eu senti. Não tive mais. Às vezes eu sinto um desconforto, parecendo que eu fico no ar na cabeça. Nossa, vai doer. Parece que eu sinto que vai começar a doer. Mas aí logo passa, não dói nem nada. Mas eu tomei uma decisão. Não é porque ninguém me pediu, nenhum médico me pediu. Não é porque. Não sei, mas eu tô com isso na cabeça, que eu tenho que emagrecer para fazer essa cirurgia. Minha mãe fez, ela também é gordinha, então não teve problema algum. Mas sabe quando você sente que você tem que emagrecer para poder fazer algo? E é isso que eu tô sentindo, que eu vou ter que emagrecer pra mim poder fazer essa cirurgia tranquila, sabe? Eu não sei se eu tenho diabetes, eu não sei se eu tenho colesterol alto, eu não sei se eu tenho triglicerídeos, sei lá como é que fala. Não sei, mas eu tô sentindo que eu tenho que emagrecer, então eu vou voltar de novo pra dieta e conforme aí eu vou, vai sendo aí as coisas que eu vou fazendo, eu vou mostrando também pra vocês esse processo aí de emagrecimento, tá? É uma coisa minha, tá, gente? Eu não tô falando que todo mundo que tem que fazer essa cirurgia tem que emagrecer, tá? É só uma vontade que eu tô tendo, que é de emagrecer pra poder fazer essa cirurgia, né? E também não assim, estética, né? Eu não gosto de mim, vou ser sincera pra vocês, eu não gosto de mim, eu não sou dessa onda de, ah, eu tenho que me aceitar. Não, eu não gosto de mim. Então, o jeito é emagrecer sim, tanto por estética e principalmente por saúde, porque já tá comprometendo a minha saúde. Eu estar acima do peso está comprometendo a minha saúde. E eu ando sentindo muita dor, assim, fora do normal. Dor na perna,
dor nas costas. Então, eu falo que é o peso excessivo, né? E então, conforme aí eu vou fazendo, eu vou mostrando pra vocês tudinho. Não sei se vai ser assim um diário da dieta, né? Mas eu quero mostrar tudinho pra vocês como vai ser esse processo. E conforme eu for. Então, conforme aí for fazendo, passando pelo médico e tudo mais, tendo resultados de quando vai ser a cirurgia, se vai ser preciso realmente fazer ou não, mas eu acredito que sim. Mas eu vou falando pra vocês, tanto em vlog ou então vídeos assim, e aí eu vou contando tudinho pra vocês, porque eu quero compartilhar isso. Porque assim, um assunto de saúde a gente não brinca, né? Então eu quero compartilhar pra outras pessoas, vocês, qualquer uma pessoa que tiver algum problema com a vesícula também, possa saber o que eu passei, o que eu estou passando e ser ajudado também, né? Então, tipo, eu fiz tal coisa, deu certo? Deu, então eu vou compartilhar com vocês. Ah, e se a dor vir de novo? O que que eu fiz para ela passar, né? Então tudo vai ser compartilhado. Que a intenção aqui, o intuito é de ajudar outras pessoas. Então, eu vou mostrando pra vocês de acordo com o que for acontecendo aí, que a carruagem for andando. E eu espero muito, muito, muito que vocês gostem. E então é isso. Só queria mesmo bater um papinho assim com vocês sobre o que tá acontecendo. E infelizmente, a gente acha que nunca, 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 nunca vai acontecer as coisas com a gente, né? A gente vê muitas coisas, mas pensar que pode acontecer com a gente é muito difícil, né? A gente aceitar. Tá certo que acontece com todo mundo, mas é uma coisa que fica difícil de aceitar, sabe? Poxa! Por que tá acontecendo isso, né? Então é uma hora da gente olhar pra nossa saúde e ver o que que tá fazendo de errado. O que que eu tô fazendo, né? O que que eu tô fazendo de errado, né? Então, por isso que a gente tem que cuidar assim da saúde. Eu nunca, nunca, nunca imaginava que eu teria alguma coisa assim do tipo, sabe? Então, é engraçado. Não é que a gente deseja o mal a outra pessoa, mas a gente nunca acha que vai acontecer com a gente, né? O histórico de pedra na vesícula da minha família é um pouquinho estendida, digamos assim. A minha avó teve, aí ela teve que tirar a vesícula, minha mãe também tirou. Eu acabei de falar com meu pai agora, ele tá fazendo exame também. Pra ver, até então ele tinha uma pedra e agora eu diagnosticada com pedra na vesícula, né? Mas é assim, é a situação difícil. Não é a pedra na vesícula, até onde que eu sei, não é uma coisa assim que, nossa, vai morrer. Não, vai morrer se ela perfurar, né? É igual a minha avó fala, tem que fazer a cirurgia porque senão. Ela perfura a vesícula e de certo ocorre outra coisa, né? Pior. Eu não sei como que é isso. Eu não sei, eu não pesquisei, não fiz nada pra me saber o que que acontece se deixar a pedra. Eu sei que vai sentir dor, né? Igual eu senti. Então, é um assunto assim que eu não quero, digamos assim, eu não quero saber, sabe, o que que pode acontecer. Eu tô tão fechada com isso que eu não quero saber o que que pode acontecer. Eu não quero saber nada disso, tanto de bom quanto ruim, eu não quero. Sim, é engraçado porque outras coisas, por exemplo, onde que é a infecção de urina? Se ela dói demais. Eu pesquisava quando eu tinha infecção de urina na gravidez. Eu pesquisava, eu via o que que doía, o que que não doía. Sabe? Eu pesquisava, eu lia sobre aquilo. Mas isso, porque eu sei que a infecção de urina, eu vou ser tratada ali com remédio, pronto, né? Agora, tratar assim de uma cirurgia é complicado. Eu não tenho
cabeça para ler o que que pode acontecer, o que que não pode, sabe? Mas é isso. E deixando assim, digamos que registrado, que a minha avó veio me perguntar o que que eu comi, né, pra quando a dor veio. Porque ela diz que quando ela descobriu a pedra na vesícula, toda vez que ela comia comida com sazon, ela passava mal. E toda vez que ela chupava mexerica, uma mexerica que eu esqueci o nome, que ela é mais ácida, ela passava mal também. E ela veio me fazer essa pergunta. E por incrível que pareça, no dia que eu bebi vinho, eu passei mal. E foi a única coisa assim que eu tomei e comi, entre aspas, de diferente. De resto, eu comi tudo que eu já como desde sempre. Mas o vinho foi a única coisa de diferente que eu bebi. Então, estou culpando, no meu caso, estou culpando o vinho. Que ele, culpando não, né? Ele que fez eu descobrir que eu tinha pedra na vesícula. Mas então é isso. Só queria compartilhar mesmo com vocês. E simbora, né? Bola pra frente, vamos ver o que que acontece. Vamos emagrecer, né? É saúde. Então é isso, gente. Então até o próximo vídeo. Tchau!